Você que está ligado, ligada aqui no Globoesporte.com em todo o Brasil e também around the world aqui no GE.com. Estamos com imagens ao vivo do estádio Nicolau Alaion em São Paulo, mais precisamente no bairro Água Branca. Na autoriza Paulo Santiago de Medeiros, a bola rola para... Olha essa chegada agora da equipe do Atlético Mineiro. O levantamento na área, a posição é boa, o toque mais atrás, vamos ver a chegada. Fez o giro de um lado para o outro, são dois na marcação, ele descola o cruzamento. Atlético Mineiro e São Bernardo, vamos ver essa subida agora, Diogo invadiu a área, chutou direto para o... Mas olha essa chegada do Galo de novo lá pela direita, vamos ver. Olha o chute de fora da área, fez o domínio na área, olha o levantamento, subiu de cabeça. Toque errado, displicente do João Ribeiro. Giovani ficou com ela, passou pela marcação de dois adversários, o toque. Então vamos lá, Luiz Eduardo bateu de... Nossa senhora, zero. A enfiada de bola, toque rapidamente, ela chegou agora no Luiz Otávio, bateu! Domínio, puxou pro pé esquerdo, cruzamento rasteiro. Ih, rapaz, de novo! Caleb! Tava de final, se vencer aqui, passa pelo Grêmio. O Grêmio tá vencendo a Chapecoense. Olha aí o escanteio cobrado. Escorada. O Carlos Daniel. Olha aí a briga pela bola. Vambora, Lina chega! A bola chegou aqui pro Guilherme na direita. Tem sozinho, sozinho, tem espaço. Olha o toque mais à frente pro Giovani. Olha aí o cruzamento. De Rosa. Abertura na direita de novo, vem cruzamento na área do Galo. Falta objetividade, eu sou Bernardo. Então vem cruzamento na área do Galo. E o gol! Gol! É! Do São Bernardo. Rapaz, aos trancos e barrancos, essa bola chegou lá na frente. Vamos ver agora. É! Atlético Mineiro é o Galo! Gol! E Chaporã! Levantamento na área. Ih, rapaz, matou no peito, tentou bater de primeira. Copinha. A Copa São Paulo de Futebol. Júnior, cruzamento na área. Foi só a primeira finta. Caleb meteu o pé esquerdo nela. Sensacional! Giovani ajeitou, olha a abertura, a chegada, é agora, ih rapaz, gol!